celebridade e vaidade. Ter responsabilidade não basta viver na cidade, não basta ter uma certa idade, mas sim ter muita idoneidade. Não seja admirador da modernidade só pela vaidade, não tente alimentar a curiosidade, procure conhecer a verdade, na pequena e na grande cidade, na diminuta ou grandiosa comunidade. Não sei se tenho nacionalidade, mas nunca navego na ambiguidade. No meu orbe não há obscuridade. Exprimo a verdade, simplesmente a realidade. Nada de sensualidade para não chispar da realidade. Admiro a oralidade, oralidade, mas sem vaidade. Evito a frontalidade, evitando escalabrar a sensibilidade de uma amizade. Na verdade, distingo a personalidade com a falsidade, com a grandiosidade, com a celebridade e vaidade. Não sou fã da publicidade. Por causa da vaidade, tenho piedade, mas muita piedade para com os menores de idade, pela sua incapacidade de enfrentar a realidade, enfrentar as atrocidades, enfrentar as brutalidades, enfrentar a crueldade desta nossa vossa sociedade sem sensibilidade. Não abuse da minha serenidade. Pense na minha fragilidade. Já não me espanto com a marginalidade. Por que é que a sociedade só pensa na sexualidade, pior é com menor de idade? O que será desta sociedade com tamanha vaidade, com elevada falsidade, com tamanha crueldade? Digo-vos a verdade, com toda a vivacidade, o porquê de toda esta agressividade, o porquê de toda esta disparidade. Não pensam na heterogeneidade? Tiraram-me tanta oportunidade porque o meu pai não era conhecido na cidade. Não venhas agora com vaidade mostrando ser celebridade. Saiba que também tenho capacidade. Não tive foi a oportunidade. Reparo bem na idade dos que praticam sexualidade com menores de idade. Não assisto a esta fera de vaidade. Evito a promiscuidade. Por uma questão de afinidade, faço obra de caridade, fortalecendo a nossa fraternidade. Vivo assim pela eternidade. Hoje vê-se mais criminalidade dentro do que fora da cidade. Mas que vaidade querer ser celebridade passando por cima da honestidade. A tua santidade dá-me muita felicidade. A tua divindade aumenta a minha capacidade. Não obstante a tua avançada idade, é espantoso a tua flexibilidade, a tua habilidade em tentar enrolar a cidade, enrolar a sociedade, embrulhar a comunidade, escondendo a tua monstruosidade. Não vou na tua espetacularidade. Preservo a minha dignidade. Isto é que é verdade. Sem falsidade, sem vaidade, nem celebridade. Bom tindil, marek bom misti.